Fala galera, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do Poker Radar, mais uma sexta-feira casual, chegando aqui dessa vez saindo na sexta mesmo, embora um pouquinho mais tarde, tá saindo no final da tarde esse vídeo, eu já quero pedir desculpa pra vocês porque ele vai sair sem edição. Quem acompanhou a live ontem viu que eu tô meio zoado, tô com a sinusite bem atacada, tô tossindo bastante, enfim, padrão pra mim, e ficar olhando pra tela por muito tempo, cara, tem me feito mal, tem me dado bastante dor de cabeça, então vou gravar, mas não vou conseguir editar. Por uma questão de saúde mesmo, espero que vocês me perdoem. Dito tudo isso, qual vai ser o deck de hoje? É um deck que eu quero trazer há algum tempo, que é o deck de Marowak, que é uma carta bem interessante, principalmente porque ele comba muito bem com a sua pré-evolução. Então antes da gente começar a explicar, eu já quero falar pra vocês que a lista vai estar na descrição, junto com o link aqui pro Deck Builder Limitless, que é essa plataforma que eu utilizo e você pode fazer várias coisas aqui, inclusive exportar o baralho pra ficar mais fácil pra quem tá no celular, tá? Se você quer conhecer mais da plataforma, procure aí no canal, que tem um vídeo explicando tudo. Bora explicar o deck então, começando pelo Marowak aí, um Pokémon do tipo lutador, estágio 1 com 120 de vida, e ele tem dois ataques, mas a graça mesmo é o segundo. Duas energias incolores, 60 a mais. Se algum dos seus Cubone no banco tiver marcador de dano, ele causa 120 a mais de dano, então por uma turbo dupla ele pode causar 160, já que a turbo dupla vai reduzir aí 20 do dano que ele causa, ou 180, caso a gente não precise utilizar ela. É um dano bacana, é, mas assim, você olha e fala, tá, 180 já foi o tempo onde era bom, né? O tipo lutador ainda é legal, porque Miraidon, Iron Hands, Raikou, que tá em alguns decks de Lugia, Phezandipt, Rotom, que mais? Terápagos, tem fraqueza, então é uma tipagem muito boa. Mas a graça dessa carta aqui vai entrar junto com o Cubone, sua pré-evolução, que a gente vai ter que ter com dano no banco, que tem a habilidade aqui que faz com que todos os seus Marowak causem 30 a mais de dano. Isso é estacável, o que quer dizer que se você tiver 3 Cubone no banco e estiver atacando com o Marowak, infelizmente não dá pra estar 4, né, já que o Cubone evolui pro Marowak, você vai causar 90 a mais. Então só aí você já consegue chegar a 250 com uma turbo dupla, ou 270 sem a turbo dupla. E a gente vai usar aqui a faixa para chegar aos famosos 280 de dano, ou o cinturão máximo para chegar a 320, caso a gente esteja sem a turbo dupla e nocautear, por exemplo, Dragapult. Outro atacante que a gente vai usar aqui é o Luxray, estágio 2, 150 de vida, e se você estiver perdendo a partida, você pode colocar ele direto no seu banco sem ter que evoluir, né? Então é bem útil. Seu tipo elétrico também vai ser bem legal, porque o seu ataque causa 180 de dano por 3 energias, e ele vai bater na fraqueza aí, por exemplo, de Lugia, que tem resistência ao tipo do Marowak. Assim como o Pidgeot, por exemplo, se você quiser dar alvo no Pidgeot, ou o Palkia, que aqui tá ficando popular aí no formato, então o Luxray acaba sendo muito bom atacante. Eu já citei a turbo dupla, mas eu vou citar aqui já que a gente vai usar a energia reversa, que quando a gente estiver perdendo e ela estiver ligada a um Pokémon evoluído sem caixa de regra, ela vai fornecer aí 3 energias de todos os tipos, então é com isso que a gente consegue chegar no dano máximo do Marowak sem a redução da turbo dupla, e é com isso que a gente consegue utilizar o ataque do Luxray aqui para nocautear aqueles que tiverem fraquezas. Para suporte aí, vamos com uma linha agressiva de 3-3 Bibarel, pra gente sempre ter aí a garantia de ter ele em campo. Um Scovet que vai baralhar a mão e colocar no fundo do deck, você compra uma carta, que sempre muito forte combinado com o Bibarel, né? Então você embaralha a mão, esvazia a mão, compra com o Bibarel TT5. Se a gente não tiver como colocar dois Bibarel em campo, a gente vai querer colocar um Scovet e um Bibarel. Em muitas partidas a gente vai querer, claro, ter 3 Cubone no banco e o Marowak atacando, então o espaço no banco ele vai ser um pouquinho limitado, mas cabe sim ou 2 Bibarel, ou um Bibarel, um Scovet. Vamos com o mana aqui pra prevenir dano no banco, o formato tá agressivo, tem Greninja, Greninja X, Kyurem, enfim, causando bastante dano no banco aí, então a gente quer ter isso aqui, já que a gente sempre vai ter pelo menos um Cubone em campo, a maioria das vezes bem mais. E a Clefo aqui, que tem 0 de recuo e um custo por 0, um ataque por 0 de custo, que permite você comprar TT7, uma ótima carta aí pro primeiro turno. Nesse deck eu nem sei o quão bom ela pode ser, que você vai estar descartando energia especial para recuar e mover para ela, mas já que a gente não quer usar nenhum Pokémon que dá 2 prêmios aqui, a Clefo é uma ótima consistência aí pro começo da partida. Apoiadores 4 que seria pra gente atrapalhar bastante a vida do oponente. Arvin pra gente ter um primeiro turno um pouquinho mais forte, procurando aí sempre itens e ferramentas, né? Então a gente consegue fazer um setup e achar algumas ferramentas em momentos específicos. Ordem da chefia pra dar alvo em quem a gente quiser. Pesquisa de professores só pra emergência, quando a gente precisar muito comprar cartas e não tiver tantos recursos assim que a gente tem medo de descartar. Ter da cidade do Chorus pra gente procurar energia especial. E estádio em
no nosso baralho. Então, eu não citei o estádio, citei as energias especiais, mas o estádio que a gente vai utilizar aqui é o Brejo. Quando o Pokémon básico entrar em campo, ele vai receber 20 de dano, né? Dois marcadores. É com isso que a gente quer baixar o Cubone em campo para poder causar mais dano aqui com o Marowak. Então, o Chorus meio que garante tanto isso quanto a energia pra gente atacar. Na busca de Pokémon 4 Ultra Ball, bem clássico assim, né? Que a maioria dos decks utiliza, que a gente vai achar qualquer dos nossos Pokémon e colocar na mão. 4 Poffin, embora aqui a gente não queira colocar todos os nossos Cubone com o Poffin, a gente tem aí a capacidade de colocar até 4 Cubone e a gente tem os nossos Bidoof, Scovet, enfim, então 4 Poffin faz bastante diferença aqui. Só citando, o Brejo é só quando você baixa da mão, então quando você baixa com o Poffin, esse Pokémon não vai receber dano. E é por isso que a gente vai com algumas cartas, uma carta especificamente diferente aqui, que é a Grande Bola. Olha 7 cartas do topo do baralho, pega um Pokémon e coloca na mão, porque a gente quer colocar o Cubone da mão em campo com o Brejo para poder receber esse dano. A gente vai também com a bola pesada aqui, para caso o Cubone caia nos prêmios, a gente ter como pegar e ter aí sempre o nosso dano máximo ativado. Além disso, duas Super Vara para recuperar recursos junto com duas Macas Noturnas aqui, também para recuperar aí os nossos Pokémon. Pegador de contra-ataque para quando a gente estiver perdendo o jogo a gente poder dar alvo em quem a gente quiser com o item, sem precisar usar o apoiador do turno. Substituição, porque o Marowak é um pouco gordinho e o Bibarel também. Faixa do desafio, se a gente estiver perdendo a gente causa 30 a mais de dano, com isso a gente consegue chegar ali aos 280, ou com o Luxray a gente chega em 210, que também pode ser um dano interessante. Cinturão máximo para a gente causar 50 a mais de dano em Pokémon X. Eu citei aqui os 320 no Dragapult, mas muitas vezes contra outros isso pode ajudar também. 4 Brejo que eu já citei, 4 Turbo Dupla para a gente pagar o custo do nosso Marowak sem muita dor de cabeça e 4 Energia Reversa também para pagar o custo quando a gente estiver perdendo e pagar também o custo do Luxray. É um deck bem legal, assim, é bem divertido sempre você ter um Pokémon pré-evoluído que faz a diferença no jogo, como é a Kirlia, por exemplo, na deck de Gardevoir e agora aqui o Cubone no deck de Marowak. Vamos jogar com ele aqui nas partidinhas casuais, já que hoje é sexta, e vamos ver como que ele se sai. Beleza, primeira partida encontrada, seremos o primeiro jogador e o nosso oponente deu um Mulligan, então eu sei que ele tá jogando de Dragapult. É bom pra nós o fato de que seremos o primeiro a jogar, né? Mas aqui o Brejo já não é mais tão interessante, a gente pode até eventualmente usar ele pro Marowak causar mais dano. Só que se a gente colocar dano no nosso Cubone, o Dragapult passa a nocautear ele, né? Então vamos aqui baixar isso. O Scovet eu não sei se eu quero baixar e eu não preciso baixar agora, porque tem 60 de vida, então ele é muito frágil aí ao ataque do Dragapult, né? Eu não sei se eu de fato quero utilizar ele. Acho que eu tô bem de boa aqui de só baixar a Turbo Dupla no Cubone pra gente já poder atacar no próximo turno e passar. Aí se eu achar que o Scovet é importante, eu faço ele, senão eu posso até descartar. Que depois tem maca, vara, enfim, algumas formas de recuperá-lo. Vamos torcer pra ele não tirar esse Rotom da frente, porque começar nocauteando esse Rotom pode ser mágico, hein? A gente tá causando 40 de dano, já que a gente não tem marcador em nenhum Cubone. 40, a gente precisa chegar a 100 de dano. Então com 2 Cubones no banco a gente conseguiria chegar a esse 100 de dano, já que o Rotom tem fraqueza. Não é algo super difícil não, nocautear esse Rotom sem necessariamente colocar marcador em algum Cubone. E aí a gente deixando 2 Cubones no banco e o espaço pro terceiro, caso a gente precise baixar o terceiro com dano para chegar no dano máximo e nocautear o Dragapult, a gente tem essa possibilidade, né? Então parece um caminho interessante. Vamos abrir aqui de Grande Bola. Cubone, boa. Já quero baixar ele. Eu vou baixar Turbo Dupla nele também. E eu quero fazer um Marowak. Aparentemente a nossa bola pesada de Hisui vai ser meio inútil. E vambora, diminuir a mão dele, que esse Rotom sempre enche aí no primeiro turno. E comprar mal, hein? Rapaz, compramos muito mal. Só precisava de um Cubone, deck. Eu só precisava de um Cubone. Faz parte. Vamos causar aqui 140. Um pouco triste, né? Um pouco triste, a gente poderia conseguir um nocaute bem fácil nesse Rotom.
mas acabou não rolando. Uma outra bola, uma bola ninho, qualquer coisa teria feito esse trabalho para nós. Baixei esse brejo, gente, porque eu tô com três presos na mão e eu quero poder comprar cartas com o Bibarel eventualmente, né? Então, assim, ficar com essas cartas presas na mão não me agrega em nada. Arvem. E aí, caso eu queira baixar o Killbone sem dano, eu posso baixar via Poffin. Energia atrás, você não vai tirar o Rotom da frente, amigão? Que ele pegou no árvore, hein? Tá. Isso aqui é muito problemático pra mim, porque ele consegue tirar meus bichos muito fácil, velho. Ele tira o Marowak com ataque e tira um com o Duskknorr. Aí eu tenho que, pô, fazer uma volta pra voltar a causar um dano alto. Pra nocautear esse drag, a gente vai precisar de um Marowak com a reversão, né? Pra nocautear o Dragapult em um ataque. Isso é um pouco chato. Pra não dizer muito chato. E agora? Posso usar o meu poderosíssimo Arvoren pra pegar Ultra Ball e fazer Bibarel. Descarta esse mana que não vai me servir de nada e mais um brejo. Cristal e carga. Ok. O cara também não tá hiper bem das pernas, não, né? Vamos abrir de bola. Beleza, Bibarel. Nossa faixa não tá aqui, hein? Vou colocar outro Bidoof em campo. Que eu não quero ainda ocupar todos os meus slots. Tá, isso é bom. Eu não quero ocupar todos os meus slots ainda de Killbone sem que nenhum tenha dano, né? Nunca se sabe o que o oponente vai querer fazer. Esse cinturão é bom. Embora ele. Eu poderia ter lançado a bait, hein? Se bem que eu tô com a mão tão. Né? Que eu não sei se adiantaria muita coisa. Mas eu poderia ter colocado o Bidoof de 60 de dano pra ver se ele compra três prêmios nesse turno. Mas ele precisaria fazer o. É, pra comprar três ele precisaria fazer o Dusknoir. Então eu compraria também, estaria empatado. A reversa não funcionaria. É. Fez Undipt. Então a gente tem mais dois prêmios fáceis ali. Só precisa ter uma forma de dar alvo. Saiu do roteiro. Duvido que ele vai querer colocar dano em um desses Killbone, né? Duvido bastante. Ele deve colocar 6 no Bibarel mesmo, para no próximo ataque ele nocautear o Bibarel também. Cera. Beleza, a mão tava bem travada, né? Marowak e Arvoren são duas coisas boas. Duskull. Toma ele dano. Mais um drip que já entra recebendo dano, isso é bom para nós. Aquele drip, se ele virar um Dragapult, a gente consegue nocautear ele mesmo com a turbo dupla. Se a gente tiver o cinturão. Ele optou por colocar dano no Killbone. Dura que o Marowak tem 120 também, né? Então se ele der alvo e bater no Marowak de novo, ele ainda assim vai estar levando. Um pouco triste, um pouco triste.
Poffin, eu posso dar Poffin e maca. Duzentos e vinte. Então eu vou conseguir nocautear esse bicho no próximo turno. Quer saber? Ele colocou só 5, né? Então ele não consegue. Ele pode nocautear esse Killbone aqui. E se eu evoluir esse Killbone? Eu perco 30 de dano, mas eu ainda vou estar nocauteando em 2 ataques, né? E eu previno ele de... Eu não previno nada nesse momento. Tá bom. Vou precisar de Super Vara. Vou precisar de Super Vara, e é pra esse tipo de match que a Super Vara tá aqui, pra quando o cara consegue múltiplos nocautes. Templo de Sinnoh. Isso eu não tava esperando, hein? Isso eu não tava esperando. Eu não devia ter gastado meus Poffins tão agressivamente. Porque eu vou precisar da vara pra voltar 2 Killbone. E aí ter o Poffin pra já colocar eles em campo seria muito interessante. Isso tudo pensando que eu tô tentando chegar no dano máximo, né? Pra conseguir nocautear esse Draga daqui. Mas eu também posso tentar finalizar o jogo aqui. Ainda tem colheres, verdade. Ele pode mover dano daqui pra cá. Ah, ele vai colocar 4 aqui e aqui. Não muda. Pra onde ele vai mover, não mudou muito. Tá, esse é um turno que eu preciso bastante recuperar esses Kill Bones. Mas, acima de tudo, eu preciso quebrar esse estádio. Descartei uma maca e o Scoot. Colocar isso aqui, mas não vai mudar nada no evento. Vou mandar tudo pro fundo. Brejo e maca. Bom demais. Brejo. Maca. Preciso comprar Marowak. Outra boa. Agora esse brejo já não faz nenhuma diferença, porque o Alakazam... Ai, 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 hein? Ai, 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 hein? Falhamos. Falhamos legal. Droga. Se ele fizer das Knorr dos Copos, ele tira meus 2 Killbone e deixa um bibarel meu preso na frente. Se ele fizer a Switch também, ele leva os 2 Killbone e fecha o jogo. Basicamente. Duro que se eu tivesse voltado o Marowak com a maca, eu teria que achar um Killbone pra chegar no nocaute. Essa match é muito difícil, irmão. Também não é o tipo de match que eu espero enfrentar numa casualzinha, né? Mas, ó. Humano. Aparentemente, vai perder esse turno. Eu ainda tenho meu outro boss.
que esse seria um turno de boss, finaliza o Draga e depois boss pra finalizar fez Fezandipt. Descartou doce. Então tô ficando cada vez com menos medo de tomar Dusknoir. Se eu conseguisse encher e Demarok, eu conseguiria nocautear isso, mas não vale a pena o risco. Eu vou precisar de duas formas de dar algo do mesmo jeito. Ah, já deu, né, deck? Ai, que droga. Bom, se ele não tiver energia na mão, ele ainda tá preso, né? Porque ele gastou skate aqui. Ele só tem duas cartas na mão, não nocauteei nada, então ele não vai comprar carta. Mas, nossa, que saco, velho. Boa. Vou de Kisseira, porque eu não quero descartar esse tanto de energia. Olha a minha Ultra Ball ali, ó. Cara, eu vou colocar isso aqui. Eu acho que eu até coloco isso, mano. Eu preciso muito achar esse Marowak. Beleza, achei. Achei e com o cinturão mais boss eu meio que garanto que eu consigo ali, né? Então, vamos voltar aqui. Na verdade, nem preciso do cinturão, então eu já posso baixar ele. Eu vou precisar de boss de qualquer jeito. O boss tá na mão. Se eu evoluir aqui, eu não tô causando dano extra. É. Vou ter que nocautear. E com um Dusknoir ele fecha o jogo. Mas ele tá sem forma de draw, né? E aqui, com essa mão agora... Eu deveria ter baixado o Bidoof, né? Não, o Bidoof era perigoso. 30. Não, o Bidoof era perigoso. Opa, pera aí. Ele não consegue, né? 50, 80. Não, o Bidoof não era perigoso, não. Eu poderia eventualmente fazer até o terceiro Bibarel. Porque se ele compra dois prêmios... Eu tô atrás. Se eu tô atrás e ele bate com esse Draga da frente, o Luxray já ganhou o jogo pra mim. E se ele não compra dois prêmios? Ele deixa um Killbone. Aí é só eu baixar Marowak e Killbone. Entenderam? Tipo assim... Se ele não comprar dois prêmios, quer dizer que ele não nocauteou esse Killbone aqui. Ele até poderia comprar dois prêmios de outra forma, mas assim... Se ele não escolhesse não comprar, 100% do tempo, esse Killbone estaria vivo. E aí eu poderia evoluir ele, baixar o outro e seria suficiente pra eu nocautear aqui. Agora o Luxray vai fazer a boa pra nós. Com a tripla... Máquina. Não sei como que a gente conseguiu ganhar essa partida, pra ser bem sincero.
Acho que o fato dele ter abandonado a ideia dos Duskinor atrapalhou muito ele. Ele descartou doce, descartou Duskinor. Mas o importante é que a gente ganhou. Então, assim, vamos pra próxima, que essa aqui já deu quase 20 minutos. E eu sei que sem edição vai ficar longo pra vocês. Vamos ver se dá tempo mesmo assim de fazer 3. Bora lá. Bora lá, então. Seremos o segundo a jogar. E essa mão tá bem decente pra jogar depois, né? A gente começa a Arven T1. Dá uma setada na mesa, depois que cera, vai atrás de mais bicho. Eu já vi que eu tô enfrentando o clássico dos clássicos do clássico da sexta-feira casual. Ele tem um Charizard X de 151, cadê? Aqui, ó. 330 de vida é um pouco chato, mas ele só causa dano extra se ele tiver com marcador. 320 a gente consegue chegar. Mas de qualquer forma, não costuma ser esses decks Charizard com Arcanine. Não costumam ser muito problemáticos a gente enfrentar, não. Então talvez seja uma vitória até que tranquila. Vamos baixar aqui. Orvorin. Eu quero pegar alguma coisa. Vou pegar a faixa do desafio, porque eu acho que é uma boa pra descartar. Podemos colocar 2 Killbones em campo. Como eu só tenho uma energia na mão, eu não preciso baixar ela, né? Pra correr o risco do bicho ser nocauteado. E nem correr o risco de eu ter que gastar essa substituição, né? Porque se eu fosse baixar energia, seria no banco. E aí eu poderia ser forçado a evoluir atrás e usar a substituição. Charmeleon. Beleza, eu só discordo de não ter dado essa switch, porque esse Charmeleon vai de base, né? Ele obviamente não sabe o que ele tá enfrentando, mas esse Charmeleon, ele vai de base, mesmo se eu não precisar, mesmo se eu não conseguir aumentar o meu dano. Porque aqui, ó, já tá causando 120. Eu vou de Kycera, porque eu não quero perder, principalmente a vara. E porque a pesquisa, ela sempre vai me comprar 7. A terceira cada vez me compra menos. Nossa, pra que isso, deck? Tibarão. Pofim pra outro Bidoof. E compra. Aqui eu vou apostar 100% das turbo duplas. Porque eu sinto que elas vão ser o suficiente. 100zinho de dano. Deixa ele recuperar essa energia. Isso aqui causa 120 no banco, né? Nada demais. Então vamos lá, esse aqui. No Manice. Cara, pra quê? É, isso é um bagulho que eu não consigo entender da galera que claramente tá começando a jogar o jogo. Tipo assim, você sabe que teu bicho vai ser nocauteado. Talvez ele não saiba, né? É. Talvez ele não saiba que o bicho dele vai ser nocauteado. Parando pra pensar, existe a chance dele não saber. Mas pra que colocar o bicho com energia na frente, tá? Dá alguma coisa pra sacrifício. Coloca isso, usa um carregar. E aí, quer ver, ó, usa isso, carregar, duas energias nele, se ele for nocauteado você vai ter 2 XP Char, duas energias vão ser reaproveitadas pra campo. É um jeito, né, tipo, querendo ou não, de você ir saindo um pouco do travamento que você tá. Ela pegou um Arcanine e ficou sem mão, então aqui a gente já ganhou, cara. Com todo respeito ao meu oponente, aqui a gente já ganhou. E vamos tentar aproveitar esta partida. Ah, ele vai recuar. Mas enfim, vamos tentar aproveitar essa partida para mostrar o máximo do que o Marowak pode fazer.
Outro bibarel. Incisivos. Vou dar um respiro pra partida. Vou. Aí. Brejo. Q-Bone. Grande bola, falhou. Posso até já fazer esse outro Marowak aqui, mas não preciso. Vamos causar 250 aqui. E demos um respiro, colocamos a mão de volta no nosso oponente para ele ter recurso para fazer alguma coisa. Ao mesmo tempo, e principalmente, a gente conseguiu melhorar a nossa mesa, né? Então, foi um bom turno. Posso me arrepender de ter dado recurso para ele? Posso. Mas ia ser muito chato não dar, né? Simplesmente deixar o cara travado e ter uma partida ridiculamente fácil. Carinha, isso que eu ia falar, carinha de que ele vai atrás de um bibarel aqui. Aqui, aqui. Coloca esses dois. Pesquisa, eu quero tentar fechar o jogo aqui no próximo turno, se for possível. Bidufzinho. Ah, na verdade eu não fecho, né? Eu quero ter a possibilidade de nocauteá-lo em um ataque. Mais um Marowak, 190 de dano. Vai embora, Moltres. Cara, infelizmente, mesmo a gente dando recurso pra ele, tá sem energia em campo agora. Tá numa situação um pouquinho complicada. Te causou 190? Porque tem resistência, então foi 220. Né, com a faixa a gente ainda não está conseguindo nocautear o Arcanine. Precisa que o nosso Marowak seja... Precisa que o nosso Marowak seja nocauteado pra gente poder atacar. Mas aí o cara fez a última besteira, né? Vamos aqui. Pra ficar com isso na mão. E vamos nocautear. Se ele, por algum milagre, conseguir nocautear a gente tem como devolver até 320 de dano. Na verdade, 320 não, é 300 de dano no próximo turno. Se ele não nocautear, aí a gente só bate e espera um turnozinho pra fechar o jogo. Bem tranquilo. Isso aqui porque eu quis evoluir o segundo Marowak, porque o dano já estava sendo suficiente, né? Se eu não tivesse evoluído, eu não precisaria agora de mais nada. Ó, pesquisou. Mais um Arcanine. Reservatório, agora a gente consegue ganhar o jogo no Arcanine que tá com dano. Porque a gente tava chegando a 270, né? Pela ausência do último Q-Bone, agora a gente dá alvo aqui com o cinturão e nocauteia. Muito obrigado, amigo, você é um amigo.
Ok. Cinturão. Boss. 270 de dano. Monstro, né? Aqui é uma das coisas que mostra um pouco de como esse meta é maluco. Ok que o cara é bem iniciante, né? Mas olha como a gente tem cartas que conseguem fazer umas coisas bem poderosas que são 100% irrelevantes. E quando a gente vem um pouco pra baixo, assim, fora do meta, a gente vê que de fato são cartas bem legais, né? Bora pra última partida então, que eu acho que tá bom. Essa aqui deu só 10 minutos. Dá pra fazer mais uma pra ter as três, né? Três partidinhas padrão aqui do canal. Bora lá. Mais uma partida encontrada aqui, teremos o primeiro jogador e essa mão está totalmente deprimente, cara. Meu Jesus Cristo. Que mão é essa? Pra ser segundo? Ok. Pra ser primeiro? Às vezes eu sinto falta da época que você podia usar apoiador T1. Às vezes, pra ser sincero, quase sempre. Opa! Pode ser uma match boa pra nós, hein? Pode ser que a gente tenha esse tempo que a gente vai precisar. Pode ser que a gente seja doncado. Mas pode ser que a gente tenha esse tempo que a gente vai precisar. Porque a troca de prize vai ser bem tranquila, né? Pô, o cara tem um Abra num deck de Okidoki, Munkidori. Ai! Vamos com calma. Vamos com calma. Dois. São... Vamos com calma. Não, ele não consegue chegar a seis, né? Meu Deus, ele usa Daisy. Meu Deus, que deck é esse? Ufa. Eu achei que ele podia chegar a 60 de dano só com o palhacinho ali. Tá. Que serinha, vai. Poderia ter dado outra bola pra garantir um básico, mas... Que serinha. Ibarel. Ah, sim, tô nem aí. Aqui é que o Bonnie. Próximo turno. Tenacidade pra double... Estádio, Bibarel compra 5 e seja o que Deus quiser. Considerando que ele nocauteia, né? Que Deborah. Pô, que deck maluco, velho. Tô curioso. Estou curioso pra saber o que esse cara quer fazer. Boa. Se auto-envenenou a ele mesmo. Ok. Então temos Biborel. Tenacidade. Brejo. Dupla. Compra. Sessenta, quarenta, noventa. Não acho que tá valendo a pena bater nesse bicho. Acho que tá valendo a pena. Vale a pena segurar essa mão só. Se ele dá ovo aqui é ruim pra mim. Talvez. Não, eu vou só segurar essa mão. Que aqui eu consigo fazer Poffin, Ultra Ball para Marowak. E eu não sei o que, que o Alakazam dele pode fazer. Como pode me atrapalhar. O Gengar até tô ligado, né? Já tem vídeo no canal 2. Então eu sei o que o Gengar faz. Mas esse Alakazam com essa resistência, eu não sei o tanto que ele pode me atrapalhar. O Gengar tem fraqueza. Deixa ele levar o Scovet mesmo. Tá suave.
Qualquer coisa, caso a gente precise, a gente tem o cinturão ainda pra conseguir chegar num dano e nocautear isso aqui. 220? 200, então, né? Ah. Aí ficou lindo. Aí ficou lindo. Ai. Ah, é, tá. Só tinha a faixa ali que não ia me agregar em nada, mas... poderia ter pego, né? Compra. Vou ficar esses dois na minha vida. Marowak. Evolution. Toma quentinho. Só pra você ficar esperto. Aqui, gente, até uma parada. A energia reversa, beleza. É, dificilmente nessa partida ela vai ser ativada. Mas se eu colocar duas energias reversas, eu posso usar o ataque, porque ela conta como energia incolor quando o seu efeito tá desativado. Então, se eu tenho um turno de sobra pra fazer isso, por que não? Sabe? Não é porque ela nunca vai servir como 3 que a gente não deve utilizar. Brejo. Ah, é o Alakazam mesmo. X. Pô, aí esse cara basicamente desistiu, né? Basicamente ele desistiu. Tendo colocado esse troço na frente. Eu consigo chegar nesse... não consigo por causa da resistência, né? Mas vamos lá. 290. Não, eu consigo sim, né? Se ele nocautia... ganhamos. Mas eu conseguiria chegar no dano pra nocautear aquele Alakazam, já que ele tomou os 20 do Brejo, porque nosso dano máximo é 320, a gente tava no nosso dano máximo, considerando que o nosso Cubone... perdão. Nosso Cubone tava com duas energias que não eram a turbo dupla, e uma faixa... a gente só precisaria recuperar o nosso Cubone, caso fosse nocauteado, e aí a gente conseguiria chegar no dano. Espero muito que vocês tenham gostado, perdão aí pela falta de edição, espirro, tosse aí que pode ter rolado no meio da gravação, esse no final foi bem brabo, né? Mas eu espero muito que vocês tenham gostado, gostou, dá um like, se inscreve no canal, que tem conteúdo todos os dias de Pokémon TCG pra você. Tamo junto, bom final de semana a todos, até amanhã com mais um vídeo, fui!